E aí, pessoal, chegou aqui, ó, Mercado Livre pra nós aí. Só lembrando, pessoal, aí, Paraty tá voltando, hein? Vou mostrar pra vocês o que eu comprei agora. Dá pera aí que eu vou cortar aqui. Aí, cortei. Mais ou menos, é tão difícil pra arrancar, mas vai dar. Pacotão de bolacha. Com uma mão só é difícil, meu irmão viadinho. Aí. Aqui é a nota fiscal. Colada na embalagem. Aqui é o produto. Aparentemente lacradinho aqui com isolante. Vou tá cortando o isolante aqui. Aí já cai, já me quebra. Aí veio, ó, pá! O Stetson. Esse aqui é um pouco diferente, cara, do que o outro que nós compramos. Esse aqui é melhor do que o outro que nós compramos. Esse aqui é o Stetson 2448. Só que esse aqui tem sequenciador. Aí vem aqui o limiter, luzinha. O adesivo aqui atrás. Controle. Em breve eu vou estar. E aqui tem os sequenciador 1, 2, 3. Para quem não quer comprar sequenciador, aqui já dá. Ó, liga o módulo de voz, grave, médio. Ficou bom o processador. Já economiza já. Economiza R$60 do sequenciador. E aqui vem o manualzinho. Alternações de bater outro, equilíbrio até 48. Então aqui ensina como que usa. Eu não vou ficar lendo isso aqui não. Depois eu vou ensinar na prática. Quando eu montar na Paraty, eu vou ensinar o pessoal a mexer. Vou voltar com os vídeos no canal e ensinar o pessoal a mexer nesse processador aqui, que para nós aqui hoje é o melhor que tá tendo. Equalizador gráfico. Esse daqui é aqui que tá a diferença do som. A gente vai trabalhar bastante nisso agora com o som da Paraty. Dei uma estudada boa e vou tentar resolver. Tudo que tá faltando no nosso som com esse aqui. Aqui tem a parte de muito boa também, alinhamento, ó. Ensina a fazer lá o delay. Parte do HPF, do LPF. E tem mais aqui parte de fase. Aí tem o mute, tira senha, ligação. Ficou bom, hein? Excelente, top. Em breve eu vou postar vídeo pra vocês. Stetson 2448, top.